Cabo Verde. Nós somos um grupo de ilhas no Oceano Atlântico. E esta ilha é Santiago. A água doce para o uso doméstico é limitada. Nós precisamos mudar. Precisamos de solução para fazer um uso mais sustentável. Além disso, já os resíduos são coletados de casas e encaminhados para a nossa estação de tratamento, onde é tratar. Num futuro próximo, vamos aumentar o número de ligações à rede. Na escola, também fomos ensinados a usar a água de maneira correta. Num futuro próximo, espero ver uma ilha próspera e saudável.